Citação por aplicativo de mensagem pode ser válida se der ciência inequívoca da ação judicial. A decisão é da terceira turma do Superior Tribunal de Justiça. A citação por aplicativo de mensagens já faz parte dos procedimentos em vários tribunais. No TJ do Distrito Federal e Territórios, por exemplo. As intimações eletrônicas são realizadas depois da assinatura de adesão prévia e voluntária das partes no processo. Além disso, ao fazer contato pelo aplicativo, o oficial de justiça confirma a identificação da pessoa que está recebendo a mensagem. O advogado Pedro Teles explica que, apesar de não existir uma lei específica que regulamente o uso do aplicativo, uma resolução do Conselho Nacional de Justiça de 2017 uniformizou o uso de ferramentas tecnológicas para a comunicação de atos processuais. Mas ainda é necessária a edição de uma lei federal sobre o assunto. De fato, é uma ferramenta que facilita muito para a própria máquina judiciária, né? para os próprios tribunais, essa citação. É, poupa muito tempo de escrevência, de oficial de justiça. Então, essa é uma realidade que existe. A jurisprudência já vem há algum tempo é, aceitando esse tipo de, de comunicação processual, mas com algumas restrições e alguns problemas advindos dessa falta de regulamentação federal, legislativa. No STJ, os ministros da terceira turma concluíram que a comunicação por aplicativo de mensagem poderá ser válida se cumprir a finalidade de dar ao destinatário a ciência inequívoca sobre a ação judicial proposta contra ele. O entendimento foi considerado pelo colegiado ao anular uma citação realizada por meio do WhatsApp. Para os ministros, houve prejuízo para a ré. Uma mãe que não apresentou a defesa em ação de destituição do poder familiar, na qual o pedido do Ministério Público do Rio de Janeiro foi julgado procedente. O contato do oficial de justiça e a mensagem com o mandado de citação e a contrafé foram enviados pelo aplicativo à filha da Ré, mas não houve certificação sobre a identidade do destinatário. A ministra Nancy Andrighi, relatora do processo ressaltou que nesse caso a pessoa a ser citada não sabia ler nem escrever e diante da impossibilidade de compreensão do teor do mandado e da contrafé o citando analfabeto se equipara ao citando incapaz aplicando-se assim a regra do código de processo civil que veda a citação por meio eletrônico ou por correio nessa hipótese a ministra disse ainda que existem normas em comarcas e tribunais brasileiros com diferentes procedimentos para a comunicação eletrônica o que revela que a legislação atual não disciplina e evidencia a necessidade de edição de normas federais que regulamentem essa questão, com regras isonômicas e seguras para todos. E aí, gostou desse conteúdo? Então, deixe seu like e se inscreva no nosso canal para não perder nenhum vídeo. Até mais!